Finge que tem uma intro interessante aqui, porque tá osso. Vocês estavam pedindo bastante pra eu trazer algum vídeo com a GMW, e então eu resolvi entrar no Localizar e Destruir. Cara, o chat desse jogo, ele simplesmente tá em outro nível. Começa a acontecer umas coisas tão aleatórias que foge do controle. Foi um vídeo que eu me diverti bastante gravando, eu espero que vocês se divirtam também assistindo, consigam pelo menos dar uma relaxada ou dar mais risadas. Mano. Se você quiser ajudar o canal, só de assistir o vídeo inteiro já dá uma ajuda insana, vocês não tem nem noção. É isso, cara. Bom domingo pra vocês. Espero que vocês curtam o vídeo. Chegadora policial, então, pô. Não, então, quando eu fiz direito, eu fiz perícia. Era uma das matérias. Interessante, hein? Interessante história. Não, aí eu abri minha loja, entendeu? Ah. Ó. Oh, você é louco. Histórias de vida aqui. Caraca. Mas eu trabalhei com advocacia 5 anos. Então. 5 anos. Olha lá. Advogando. Agora. Já morri no meio. Ah, não chegaram. Vai querer ir pra bomba, tá ligado? Ai. Deve estar lá na Cross. Fica aí. Mais rápido que eu. Ai, o cara já tava girando, comemorando. Foi legal, foi legal. O japonês ali joga bem, mano. Esse aí joga bem também. Aí, ó. Blade. Mano, cala a boca. Ah, cala a boca. Sério? Dois contra um, velho. Ah, morri pro Japão. Então vamos puxar dois. Ele acha que tu foi embora? Ah, sim, mano. Esse. Cadê o cara, velho? Onde está? Você deve estar aí na bomba aí. Achou. Ai. Pô, não vi de onde deu delay foi. Mental. Lá na esquerda. Deu um delay mental, deu mesmo. Vou mijar, tô tudo pra mijar, gente. Rapidinho, já volto. Beleza. Detalhes? Então. Vamos cadê a história de vida? Vamos ver como é que você tá. Eu tava andando assim de bike, deu cair. Caraca, tipo, acho que eu não sei mais andar de bicicleta, não. Assim? Sabe? Do nada? Suspeitei, idiota. Do nada? Ah, tô jogando um search aqui. Ah, não. Será que você anda de bicicleta? Não sei. Eu lembrei assim, velho. Cara no meio. Nossa, o cara é lixaço. Eu atirei, mano. Na bomba de... Só com mirei no final. O boludão. Cala a boca. Olha lá, ele virou as costas pra mim ali, velho. Ele veio pra cá. Olha, olha isso. Eu trabalhei na advocacia. Do meu amor, desde meus 15 anos de idade. Que isso. Eu trabalhei na advocacia do meu avô. Ela tá contando mesmo, velho. Eu escutei a voz. Mano, essa mulher, velho, vai jogar café mania, mano. Brincar de cozinha aí, ô. Que tu foi aparecer na hora? Querido, trabalha com o coração. Foi, jogava. Vê se você tá sendo bem carinhoso com a mamãe e com o papai, entendeu? Porque deve estar com problema sério com mamãe e papai. Tá escutando mais não, Lula. Muito nervoso. Vou começar a jogar. Calma. Tira essa sniper aí, Lula. Bota a arma de verdade. Ah, é mentira que ele já... Vai falar Floripa. Nossa. Eu tô te matando. Enquanto eu tô te matando, fica quietinho, tá? Localizar e destruir. Geladeira. Eu mesmo, cara. Tô vendo. Eu vi. Ah, ele tá dentro. Caramba, tô batendo no gato, tadinho. Não, cara. Ah, é o litro d'água. Que? Uhum.
O que tem a ver? Que é isso? Apertando. Mano? Parece que tá batendo em alguém, velho. Não me coloca, mas eu já sei minha resposta. Nossa. Ixi. Oh. Aí. Tem uma que vai ser de lá. Caralho, o cara engoliu, a água tá ruim demais, velho. Também eu bebi quase um litro e meio de água. Aí em cima, Pop. Tá embaixo no chão aí. É de high-tech, tá a XMR. Só tá o Mirs. Tá aí, Dash, tá aí. Não sei se é tu, se é o Dash ou se é o geladeiro, mas tá aí. Peraí, ó. Tá aqui. Não já foi. Tá agachado, mira não. Dei hit nele, ainda bem que matou. Vou, libera, vai, libera mesmo. Libera o quê? Não é outro. Vai morrer de se achar a canela, não. Ela pode acontecer isso. Filho da porra. Com a B. Tá morrendo. Parece o pau, parece. Ah, é, falou, não pode ser. Aí, beleza, ó. Olha esse tiro. Beleza. Tô desconfiando, hein? Tá sobrando aí. Ó, tô desconfiando. O japonês joga bem de sniper, mano. Porra, o japonês joga bem com tudo. Você pega um graveto e mata. Todo mundo dá uma boa. Oxi, o cara se escondeu. Desconfiando, hein? Japonês, eu conheço japonês. E Paulo, dá um papo. Paulo, ah, não, credo. Nossa! Todo som que é ele mesmo. É ele mesmo. Ele mesmo. Já é demais, mano. Na moral, é o Paulo não da sniper. A tu também. Valeu, Paulo. O cara tá com o Mickey dentro do ventilador, véi. Meu. Só a Nata aqui. Yeah. Oh, que é isso? Aí já começou? Nossa, mano, olha aí. Vou jogar de besta porque eu sou besta. Tô ficando louco. Chefinha. Não deu hit, ô louco. É que eu subi, né? Mas aqui o cano acompanha. Que o cano acompanha as velocidades dos movimentos. Que isso? Oxi, o Paulo falou da boneca mexeu a boca na hora, velho. Tá bom. Entendi. Estão conectados. Engraçado. Eita! Pra onde que eu quis ir? Nossa, tem um cara ali, o maluco não tá vendo. Olha. Vai morrer ainda. Ai meu Deus. Ele não viu? Não. Por que nosso time é assim? Ah, o cara fica tão cravado. Tô morrendo igual o bot, eu sou um bot. Ah, velho. Passa por ali toda hora. Eu... Mata o cara, meu Deus, teammate. Eu sei lá, mano, onde o cara tá. Não é tu, não, é o player, matei. Ah, já tá na bomba já. Para, não dá nem pra jogar de besta em paz.
Deus, eu erro o cara. Meu, vai ser. Eu tô desarmando a bomba, olha, vem aqui. Nem vocês não estão nem vivos mais, né? Beleza. Vitória, galerinha. Para de tirar, cara. Eu pensei que esse moleque era melhor, tio. Não é tão bom, não. Ó. Mas é aquele bagulho, né, tio? Você só grava os vídeos pro YouTube com as melhores jogadas, né? Menos huevos. Gente, acho que eu vou dormir, hein? Também. Bora. Calma, calma.